gente, então eu peço o café da manhã no hostel, então tive que ir para lá. Eu tenho um morango ao leite e um pão de batata. Bom dia, gente do Rio de Janeiro. Primeiro dia aqui e nossa, que calor. Eu olhei e tem 33 graus, agora às 11 horas da manhã. Nossa, então agora vou me arrumar porque hoje eu encontro e já estou muito, muito, muito ansioso. Vocês não imaginam como eu estou nervoso. Então vou me arrumar e depois tranquilo ir ao Forte de Copacabana. Oi, gente, então estou pronto e agora estou no caminho pelo encontro. E ainda muito calor, nossa. E o encontro é o meio-dia. Se eu não pensei disso antes, de tanto calor, pensei, ok, calor, mas isso realmente é calor. Então, estou muito ansioso de encontrar vocês. E aqui, ok, eu uso a minha camiseta do Rio. Isso, é realmente muito calor aqui. Mas é bom, é bom. Só beber muita água, né? Já encontrei o primeiro seguidor da página que me reconhecia aqui na rua em Botafogo. E agora indo procurar o ônibus. Tenho uma hora ainda. Espero que consiga chegar rápido. E no ônibus agora. Eu vou em ônibus, sim. Acabei de chegar aqui no Forte ou na Copacabana e lá já se pode ver o Forte de Copacabana. Vou ir lá agora. Talvez ainda vou beber uma coisinha antes porque realmente é muito calor. E a praia de Copacabana, muito legal de ver tudo isso. Suco de cajá, já senti falta disso, muito legal. E um bolo caseiro. Estou aqui num bar de sucos. Muito legal. Eu amo isso aqui no Brasil. Tem coxinha e tudo isso. Então, muito bom comprar. 20 minutos mais e tenho que ir. Gente, muito, muito nervoso agora. Estão aqui ao lado do Forte de Copacabana. Vamos ver. Acho que já tem pessoas. Pode ser que são eles. Vamos ver. Tem pessoas aqui. Então, o Rio de Janeiro já está esperando. Oi! Oi, Rio! Estou aqui! Obrigado, obrigado, obrigado! Oi, muito prazer de encontrar vocês! Finalmente aqui, estou nervoso como vocês, acho muito, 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 muito legal! Muito legal, eu não acredito que estou aqui ontem ainda na Alemanha e agora. Muito calor aqui, nossa. Foi Munique, Frankfurt, São Paulo, como 12 horas, então cheguei na manhã e depois direto peguei um ônibus até o Rio e agora aqui, finalmente. Muito bom. Ich bin glücklich. Sim, ich auch, ich auch. Ich lerne Deutsch. Quem já foi na Alemanha de vocês? Ah, legal, legal, legal. Legal. Nunca foi em Munique. Legal. Eu só vim aqui te dar um beijo, embora que eu tô na hora do meu almoço. Oh. Eu trabalho na Tijuca. Ah, nossa, é longe daqui. Do Maracanã. Eu não pensei dessa calor quando organizei o encontro. Eu pensei, ok, calor, tá bom. Mas é realmente muito calor. Pra mim também tá bem cansativo. Olha só, Axel, deixa eu te dar. Tem que correr. Você gosta de paçoca? Já viu a paçoca aqui da cremosa? Ah, acho que é tipo Nutella.
Ah, sério? Sério, e é muito bom. Nossa, que tem muitas coisas que a gente tem que experimentar aqui. Já comi muitas coisas agora. Acabei de tomar um suco de cajá. Chocolate branco, brigadeiro! Olha, gente, muitas pessoas aqui já, no frio. Legal. Fico muito, muito feliz que todas as pessoas estão aqui. Legal. Acabei de encontrar a... Janina. Janina? Ah, legal. E elas são argentinas, morando aqui na, no Rio de Janeiro. Legal, né? Legal. E agora estamos falando em português. Português. Legal. A gente que fala totalmente em espanhol e em alemão, falando português. É. É uma comunicação ótima. Eu não sabia que tem pessoas de outros países me seguindo. É muito legal. Legal, legal. Então, muito obrigado também para vir aqui. Sim, são muitas pessoas aqui, né? Tá cheio. Nossa, sim. Aqui, vou mostrar. Muitas pessoas. Axel. Oi. Sabia que a sua segunda melhor língua é o português? É verdade. É? Muito bem. Legal. Seu português está até melhor que seu inglês. Nossa, sério? Ainda agora tenho que me acostumar de novo de falar português, mas agora, sim. Tá. Mas você fala muito bem. Ah, obrigado, obrigado. Sim. Espero que agora nas 3 semanas eu possa. Sim, podemos, podemos. Sim. Claro, claro. Esse é o Rafael. Ah, oi. Minha filha é Eva. Obrigado, ela é ótimo. Prazer. Eles são fãs de você. Parabéns de você. Será mais uma só pra você? Legal. Morava com a Argentina? Argentina. Quem vai morar aqui? Ainda as pessoas do encontro do Rio de Janeiro. Legal, muito obrigado pra vir. E isso é Rio de Janeiro! Legal! Gente, estamos aqui numa muro, em frente do Forte de Copacabana. E aqui tem um desenho do jogo entre Alemanha e Argentina durante a Copa. Muito engraçado de ver isso aqui. Olha, que lindo. Aqui o time alemão com o... É o Podolski, Özil, sim, quem mais? Ah, isso. Legal. Então agora vamos tirar aqui um ponto de grupo, acho. É bom tirar, seria bom. Então, ainda estamos aqui com as pessoas. Acabei de tirar uma foto com a bandeira do Brasil. Como é o seu nome? Stephanie, né? Legal. Prazer, muito bom ter você aqui com a gente. Fico muito, muito feliz de estar aqui. Aqui no Rio. Isso. Olha o Rio, até o carnaval. Isso. O pessoal aqui. Agora começa o carnaval. Agora começa. É só a cidade do Rio. Então, agora vamos decidir o que fazer agora. Não sei, não temos planos, mas vai ser um dia muito lindo e muito legal aqui. E muito obrigado para todos que estão aqui hoje. Então, agora estamos aqui dentro do Forte de Copacabana, passeando aqui um pouco na sombra, com uma vista linda sobre a praia de Copacabana. Olha, gente, estamos aqui ainda no Forte de Copacabana. Eu nunca fui aqui nesse lugar, mas é muito legal. É entre Copacabana e Ipanema no outro lado. E sim, ainda estou aqui com o pessoal. É muito legal o dia hoje. Faz um calor, mas não faz mal. Oi. Show de bola, obrigada pessoal, obrigadão, tá? Valeu mesmo. Cadê? Você vai estar no grupo que ele falou? Tá todo mundo no grupo? Ah, quem tá no grupo? Eu vou falar com ele. Pego, troca o número, gente. Só pega o número de todo mundo. Quem faz os números? Dá o meu número aí. Então, agora estamos aqui num bar em Copacabana ainda. E ainda temos muitas pessoas que já entram. É 5:30 agora. Vamos mostrar as pessoas. Aconteceu o negócio do Neymar. O avô do Marcelo, sabe o Marcelo de cabelão? No dia anterior, faleceu. Oi. Já não ficou com clima. Legal. Então, todos nós aqui ainda, aproveitando uma
bebida. Fanta uva também. Legal. Hot, mate, leão, cerveja, Coca-Cola. Guaravita. Quanta saudade dessa vista aqui. Vocês sabem, eu tenho essa imagem no meu quarto. Que lindo, né? Panema, estou de volta. E agora vamos aqui na pedra e vamos olhar o pôr do sol. Então vamos. Olha, gente, que lindo lugar. Então agora vamos esperar até o pôr do sol aqui. Fui aqui para ver o pôr do sol ainda. Gente, acabou o encontro agora. Estou aqui agora no KFC. Acabei de jantar algo. E enfim, foi muito legal o dia. Fico muito, muito feliz para todos que foram hoje no encontro. Foi um dia muito, muito legal. E foi incrível para mim. Eu não vou esquecer. E agora vou voltar no hotel, deixar os presentinhos. Muito, muito obrigado de novo. Vou olhar todos. E sim, então. Até logo.